O objetivo principal desta intervenção foi remodelar um apartamento com cerca de 18 anos de vida, resolvendo um pequeno problema funcional do apartamento, mas essencialmente atribuindo um caráter mais contemporâneo e dando mais luminosidade ao espaço interior. Isto tudo com um orçamento curto, definido à partida, que tivemos que respeitar. Deparamos-nos com um interior com pouca luz, com uma grande mistura de cores e materiais, e tudo contribuía para que o apartamento tivesse um ambiente pesado. O apartamento de tipologia T3 só tinha dois equipamentos sanitários, uma vez que nenhum se situava na zona social da casa, servindo as visitas e o uso cotidiano, foi necessário transformar uma das instalações sanitárias existentes em duas, autónomas. Dessa forma, pretendeu-se tornar o apartamento mais funcional, evitando que a zona privada da casa fosse invadida por visitas, por exemplo, em dias de festa. Neste novo sanitário de serviço, as paredes foram todas revestidas com espelhos na metade superior da sua altura, fazendo com que se tenha a noção de que este pequeno espaço é bastante maior do que é na realidade. Houve a intenção de aumentar a noção visual dos diversos compartimentos através da implantação de espelhos em portas e armários e paredes, que permitiram também aumentar a reflexão de luz natural no interior do apartamento. No sentido de tornar a intervenção o mais económica possível, praticamente todas as carpintarias existentes foram reaproveitadas e pintadas de branco. Na cozinha, trocou-se a pedra da banca existente por uma em mármore branco e foi aplicado na parede um lambrim em vidro temperado lacado para proteger do uso normal junto ao fogão e pia de lavar a louça. Todas as cerâmicas das paredes dos sanitários e cozinha foram reaproveitadas de uma forma muito económica também. Foram pintadas com uma tinta branca própria para o efeito e dessa forma ganhou-se luz e coerência. Realizaram-se ainda tetos falsos nos sanitários, onde foram desenhadas sancas de luz que iluminam de uma forma suave e homogénea esses compartimentos. O chão cerâmico existente na zona social da casa era demasiado frio e impessoal. Decidiu-se então revestir com placas de cortiça branca, material nacional, económico e confortável, com excelentes qualidades térmicas e acústicas. No exterior, o objetivo foi o de unificar uma varanda e um terraço com cerca de 110 metros quadrados. O revestimento existente era desconfortável, retalhado e misturava diversos materiais e texturas. Tentou-se promover o conforto, realizando um deck em madeira nacional, tratada, trouxe com ela o seu cheiro e toque macios. Os espaços sobrantes foram preenchidos com godo branco. Este projeto foi executado no âmbito de uma prestação de serviços integrados, que incluiu, entre outros, análise cuidada do estado inicial do apartamento, ver as potencialidades e patologias, o levantamento desenhado do existente, projeto de arquitetura e outros projetos técnicos, elaboração de um caderno de encargos completo, gestão de orçamentos, encomendas e compras e também fiscalização de obra.